ordem certa. Vamos lá, sempre pela direita. Pessoal da caminhada. Pessoal da geração saúde, aquele abraço. Pessoal mais animado aí vai ganhar 1 milhão, hein? A chegada, 1 milhão, olha aí. Os mais animados são os nossos alunos. Então, no bolinho a gente vai pagar 1 milhão. Já falou, vai fazer aqui o cheque daqui a pouco. Vamos lá. Oi. Todo mundo caminhando pela direita. E o Tãozinho. Olha aí, dá um exemplo também aqui o pessoal da melhor idade. Bem-vindo. Vamos, Maria! Força, Maria! Olha aqui pra mim no palco. Atenção, Alexandre Cifrude também prestigiando aqui o nosso evento. Diretor da divisão de esporte. Ele vai pagar 1 milhão pro atleta mais animado. Já falou que ele e o Toninho, 500 para cada um. 50-50. Atenção, Cris, tudo bem por aí? Quero ver você, Cris. Aqui tudo bem. E aí? Aqui tá tudo ótimo. Tá muito frio aí? Sensacional, agora tá tudo calor aqui.